vendo o sol, Lorinha? Não adiantou nada você correr. Só fez se cansar à toa. Agora tá aí, encurralada. O que você quer comigo? Adivinha. Não. Você não vai me fazer mal. Vai. O que você acha? Nem a mim, nem a minha filha. Por que essa perseguição toda? Eu vim aqui acabar com você. Não é nada pessoal. Eu tô apenas cumprindo ordens da doutora Julie. Ela não quer uma mãe histérica e seus amiguinhos mutantes correndo atrás do seu filho desaparecido. A sua agonia termina aqui, loira bonita. Assim como a sua vida apavorada. Não, por favor. Não me faça mal. Tudo que eu tenho na minha vida é minha filha. Pense na sua mãe. Pense no sofrimento dela, caso você desaparecesse. Não fala da minha mãe! Não se atreva! Você não conhece a minha vida, portanto, não fale da minha mãe. Falo. Falo, sim. Com raras exceções. Todas as mães são iguais. Amam seus filhos acima de tudo. Eu tenho certeza que a sua mãe também te ama. Vou te amar. Mais que a própria vida dela. Por isso, a pior coisa que se pode fazer com uma mãe é separá-la do seu filho. Eu te imploro, devolva minha filha. Devolva o meu bebê. Onde será que está a minha mãe? Será que ela ainda vive? Será que ela sabe da minha existência? Você também foi separado da sua mãe, não é? Será que te arrancaram dos braços dela? Enquanto ela ainda te amamentava? Assim como fizeram aqueles que levaram a minha Juno. Você já imaginou a dor que sua mãe deve ter sentido? Para! Para de falar da minha vida! Eu vim aqui acabar com você e é isso que eu vou fazer. Faz o que você tem que fazer. Mata essa pobre mãe desesperada que tá morrendo de saudades da sua filha. Afasta a mãe da criança. Separa a mãe do bebê. Faz comigo a mesma coisa que fizeram com você e a tua mãe. Você, só que antes de te matar, eu vou te possuir. Não. Sim. Não. Não faça isso. Não, por favor! Não! É melhor você não resistir. Ou então você vai sentir o poder dos meus raios de fogo. Acabou, Lorinha. Agora você não tem mais pra onde fugir. Mutante covarde. Eu sou apenas uma mãe em busca da filha que você roubou de mim. Escuta aqui. Se você pensa que você me comove com esse teu papinho de mãe e filha, esquece. Eu odeio criança. Agora, mamãezinha assim como você, você sabe que eu até que aprecio. Não faça nada com meu pai. Você não tá na condição de dar ordens. Quem manda aqui sou eu. Manda quem tem o poder. E quem é inteligente obedece. Portanto, você vai ficar quieta e não vai resistir. Ou você quer sentir o poder do meu fogo, hein? Você pode até me matar, mas eu nunca vou obedecer a um mutante maligno como você. Eu adoro mulher difícil. Vem cá. Você sabe que você tá me deixando cheio de fogo? Esquece, seu Deus, Lorinha. Não. Em Deus, eu encontro a minha fortaleza, a minha bem-aventurança. Quem tá do lado de Deus não tem medo da morte. Escuta aqui. Aqui no subterrâneo dessa ilha, quem manda somos nós. Os mutantes inteligentes, que vocês cismam em chamar de mutantes do mal.
Você sabia que o mal é relativo, Lorinha? Relativo nada. Sequestrar uma criança, afastá-la da sua mãe, isso é mal absoluto. É relativo, sim. Porque o que é bom pra mim, pode ser mal pra você. Todo mal que fizer aos outros vai se voltar contra você. Pode ter certeza disso. Raquel, eu garanto que eu posso ser muito bom pra você. Mas se você insistir em resistir, vai acabar queimando seu filme comigo. Ou melhor, eu vou acabar queimando teu filme. Você ofegante desse jeito tá me deixando maluco, sabia? Eu podia acabar com você agora mesmo, mas tô te dando a chance de você escolher. Viu só como eu sou bonzinho? Que mal que eu fiz a você pra você querer me queimar? Não. Eu não quero te queimar agora, não. Agora, Lourinha, eu vou fazer outra coisa quente com você. Só que muito mais gostosa. Assim, como você. É melhor você ser boazinha com o Draco aqui. Porque daí eu posso ser bem bacana com você. Você decide. Que tal a gente começar com um beijo? Um beijo de língua, hein? Eu tô com saudade de um beijo de mulher. Esquece. Eu nunca vou te beijar. Eu não quero seu beijo de fogo. Eu não quero um homem maligno como você. Ei. Escuta aqui. Você tem uma impressão muito ruim de mim. Deixa eu me apresentar pra você. Eu sou o Draco, o mutante com poder de controlar o fogo. Draco vem de dragões. A constelação do dragão. Você é um dragão. É tão feio e maligno como um. Ei, peraí, Lourinho, olha aqui. Vai dizer que o Draco não é bonitão? Você pode até ter uma boa estampa, mas eu olho a alma das pessoas. E a sua alma é horrorosa. É a alma de um mutante violento e maligno. Você teve a sua chance, Lourinha. E você desperdiçou. Queimou suas oportunidades. Agora só me resta fazer churrasquinho de mãe de bebê mutante. Espera. Não faça isso, por favor. Mudou de ideia? Mudei. Eu não quero que você me queime. Decisão inteligente, amiga. Então, vai me beijar. Eu beijo. Eu faço tudo o que você quiser. Eu sabia que você não era tão boa. Tomou a decisão certa. Então vamos começar com um beijo bem caliente. Mas espera. Esperar o quê, mulher? Espera. Eu já tô em brasa e você sabe que eu tenho sangue quente. Muito quente. Eu já tô fervendo por dentro. É que eu transpirei muito. E eu não quero me entregar assim a você. O que você tá falando? Deixa eu colocar um perfume, pelo menos. Deixa eu ficar cheirosa pra você. Tudo bem. Vai ser melhor mesmo eu ficar com uma mulher cheirosa. Mas anda logo. Porque eu tô pegando fogo. Fragrância estonteante. Eu nunca senti nada igual. Nunca sentiu? Porque é um perfume muito especial. É um perfume da obediência, mutante do fogo. Que fragrância. O que você quer que eu faça? Pra começar, eu quero que você se deite. É pra já. Eu já vi que as coisas vão esquentar por aqui. Você vai se deitar também, não? Não é nada disso que você tá pensando, mutante do fogo. Agora eu quero que você durma. E não acorde tão cedo. Ai, que soninho que me deu agora. Ai. Isso. Ai. Isso, mutante. Acho que vou dormir. Durma. Durma como um anjinho. Boa noite. Ai, deu certo. O poder desse perfume é impressionante. Ele me obedeceu como um cãozinho bem treinado. Agora eu tenho que ir para poder ajudar os outros.
E você, ô mutante do fogo, durma bastante.